Agora você está ao vivo. Bom dia. Bom dia, galera. Bom dia, tudo bem? Prazer, eu sou o Fernando. Prazer, sou o Nando. Como tá as coisas aí? Segunda-feira, brabo. Vamos lá, treininho leve. Bom dia, Rafaela. Agradecer a parceria do Luciano. Bom dia, galerinha da Lantana. Como é que tá as coisas aí? Tudo tranquilo? A voz tá tranquila aí? O áudio certinho? Bom dia, galera. Academia personal. Como é que tá as coisas aí? Tudo certo? Como é que tá o vídeo? Tá perfeito aí? Tá um ok? Bom dia pra quem tá entrando agora aí, galera. Vamos lá, segunda-feira, treininho top. É, pra semana bem. Muito bom, hein? Vamos suar a camiseta aí agora, hein? Bom dia. Carlinha. Bom dia, meu povo, meu povo. Fala aqui. Beleza, meu velho? Bom dia. Vamos lá, então? Vou tentar com ele. Espera um pouquinho. Será que eu mais uns 3 minutinhos pra galerinha entrar aí, pra não perder o início, tá bom? Tentar tudo certinho o vídeo, tá perfeito. Tudo ok. Isso, galera. Bom dia. Bom dia, Elizabeth, como é que tá as coisas? Segunda-feira, vamos treinar pesado. Bom dia, meu povo, minha povo. Tá certo, falou que o som tá bom. Então, chama aqui. Ô, Dulu, como é que tá o som aí, Dulu? Certo, Dulu? Renata. Bom dia, Juliane, tudo bem? Bom dia, Mariana. Fala, galera da Lantana, bora. Manda um aviãozinho para os amigos ir para vir junto com nós, treinar pesado aí. Chama a galerinha, chama a família inteira, para não perder essa aulinha, tá bom? Chama todo mundo aí para poder treinar junto com nós. Manda um aviãozinho aí, galera. Vamos lá, vamos cuidar a galerinha aí, para não perder esse treininho top, beleza? Como é que tá as coisas aí? Bom dia pra quem tá entrando agora. Bom dia, Márcia. Como é que tá as coisas? Galerinha do Personal Studio. Bom dia, Jaísa. Tudo bem com você? Como é que tá as coisas? Bora. Bom dia, Sara. Personal Studio. Tudo bem? Como é que tá aí, galerinha? Tudo tranquilo? Então, galera, bom dia. Vamos começar nossa aula hoje funcional, faz tranquilo. Vamos jogar o chupazinho para a lateral da sala, com a toalhinha no chão. Cada um pegar uma aguinha, tranquilo. Vamos fazer a nossa aula hoje com alongamento inicial, com aquecimento, certo? Depois vamos fazer 7 blocos da nossa aula. Bem tranquilo. Vamos começar então? O Fernando vai começar um alongamento aí com vocês. Bem bom, tranquilo. Galera, tudo bom? Vamos alongar a parte superior primeiro, tá bom? Buscado com a perna. Segura. Isso, 20 segundos na base, 20 segundos em cada perna, tá bom? Puxa. Vamos trocar agora. Postura reta, tá bom? Mantém. Agora com a perna lá na frente, flexiona, apoia o joelho e puxa. Tá bom? Não dá limite, senão vai ficar encostando o pé, tem que ficar quieto, tá bom?
afasta as pernas, entrelaça os dedos e leva bem embaixo. Abaixa. Segura 20 segundos. Volta lentamente. Entrelaça os dedos. Joga lá na frente. Alonga bem as costas. Isso. Isso mesmo. Bom. Segura. Entrelaça os dedos atrás. Sobe. Faz um plano nítido, tá bom? Joga lá em cima do máximo. Perfeito. Vamos dar uma aquecida agora para a gente preparar o nosso corpo para o treinamento, tá bom? Primeiro fazer alternado. Os auxiliados estão alternados. Vamos pular. Bem tranquilinho, tá bom? Vamos aí, galera. Vamos aí. Bem tranquilinho. Vamos lá. Isso. Vamos lá. Vai ser 20 segundos, tá bom? Para poder aquecer. Bem tranquilinho. Bem fácil. Isso. Show, vamos fazer um lateralzinho, ok? Vamos lá. No lateral. Tá dando teu ritmo, tá bom? Bem tranquilo. Ok? 20 segundos de execução. Para entrar aquecida, tá bom? Entendeu? Vou fazer. Já tá todo pronto. Aqui, ó. Vou soltar o quadril, tá bom? Vamos lá. Isso com sensação, hein? Não esquece. Vamos aquecer. Isso. Aí, show de bola. Agora, vamos partir pro treininho agora, beleza? Vai ser muito fácil. Bom dia, quem tá treinando agora, galera? Fala, Tavi. Como é que tá as coisas? Bom dia, pessoal do estúdio. Vamos lá, aquecemos. Vamos agora para o treininho, tá bom? Vamos começar nosso bloco. Beleza, então, ó. Agora nós vamos começar o primeiro bloco, certo? Vamos lá, Fernando, com 15 agachamentos. Fazer a base normal. Só que jogar um pouquinho do peso nos calcanhares, tranquilo, coluna retinha. 15 movimentos, certo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Agora o Fernando vai segurar 15 segundos de agachamento isométrico. Coloca a retinha, faz a base, não deixa o joelho passar da ponta do pé. Joga o peso no calcanhar, beleza? Vamos lá. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tranquilo. Agora vamos fazer o agachamento rapidinho. Mesmo movimento. Jogar o pezinho nos calcanhares. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Agora vamos fazer um abdômen, chama aí escadinha, beleza? 10 repetições, beleza? Na hora de fazer um movimento, os dois joelhos contam uma repetição, beleza? Vamos lá, Fernando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Continua mais o abdômen. Vamos lá, Fernando, deitadinho. Vamos fazer a prancha agora, 20 segundos, tranquilo? A imagem tá boa aí, galera? Faz um positivo aí, por favor, para ver se a imagem tá boa, o som tá bom. Vamos lá, segurar 20 segundos. Coluna retinha, baixo quadril, olhando para baixo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1. Aí, deu o primeiro bloco, vamos beber uma água agora. Vamos lá, Fernando. Bebe uma água. Tá bom? Beber uma aguinha. Hidratar, é 30 segundos de recuperação pra gente ir pro próximo bloco, ok? Como é que tá as coisas que eu tô entrando em? Bom dia, Nina. Personal estúdio, tudo bem? Vamos lá. Como é que tá as coisas, tudo certinho? O som tá perfeito. Como é que tem mais? Deu uma faladinha, vamos lá, hein? Vamos partir pro segundo bloco agora, tá bom? Então vamos lá, galera. Segundo bloco, nós vamos começar saltitando. Isso. E vamos dar 20 jabs com o lado direito. Bora, Fernando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fica na mesma base. Na mesma base, vamos fazer 10 ao fundo agora, 10 agachamentos. Vamos, Fernandão? Isso! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deu. Troca a base. Lado esquerdo agora. 20 jabs. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fazer 10 passadas ao fundo. Vamos lá, Fernando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deu, mentira. Até 10, foi mal. Beleza? Tudo certo? Bem tranquilinho, beleza? Foi bem fácil. Como tá aí nas coisas aí? Vamos dar aquela hidratadinha. José, a turma da academia. Bom dia, quem tem a Fala, Terezinha. Camila. Bora, bora. Bom dia, galera da Latana aí. Como tá aí? Tudo tranquilo? Bom dia, Délio. Vamos lá, hein? Treinar pesado. Vamos lá, galera. Bom, o máximo de vocês, beleza? Vamos partir agora pro terceiro bloco, beleza? Saltitando. Faz a base. Faz a base. Vamos lá. 2, 10 do lado direito, jab, tranquilo? 6, 9, 10, 10 faz a base, troca, só ditando. 10 jab do lado esquerdo agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na sequência, vamos fazer 10 squats, beleza? Vamos lá, Fernando. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso, mantém a posição, Fernando, para a gente fazer 20 escadinhas, beleza? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora deitado, barriguinha para cima. Quem tiver a toalhinha, põe no chão, por favor. Vamos fazer 20 repetições com o abdômen reto, tranquilo? Deitadinho, vamos elevar as pernas, certo? Contrair bem o abdômen, inspira e expira. Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora, galera, vamos fazer 10 segundinhos do caranguejo isométrico, beleza? O Fernando agora vai colocar a mãozinha no chão, contrai bem o abdômen, olhando para cima, por favor, Fernando. Contrai, contrai, vamos contar até 10. Vamos lá, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. Agora, vamos fazer o caranguejo alternado, beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
10. Eu segura 10 segundos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deu. Pode respirar agora, galera. Beber uma água. Vamos lá, galerinha, suar. Vou começar as coisinhas. Bom dia, vou começar com a galerinha Farmácia Santana. Personal Estúdio, bom dia pra vocês. Como é que tá as coisas aí? Tudo certo? Estamos muito rápido, como é que tá aí? Se tiver rápido, dá uma coquinha na gente, né? Uma reduzida, tá bom? Pega uma água, Fernandão. Deixa eu ver quem tá entrando ali. Sara. Fala, Nina. Bora, bora. Bom dia, Thiagão. Como é que tá as coisas aí? A galerinha da Lantana. Tudo certo aí? Então vamos lá, galera. Vamos pro quarto bloco agora. Saltitando. Vamos agora dar um pisão à frente e fazer o fundo. Certo? O Fernando vai demonstrar. Pisou, faz ao fundo. Uma. Saltita, pisão, ao fundo. Duas. Pisão. Três. Quatro. Vamos lá. Pisão. Passada, 5. Pisão, passada, 6. Boa, Fernando. Pisão, passada, 7. Pisão, passada, 8. Pisão, passada, 9. Pisão, passada, 10. Trocou a base agora, saltitando. Bora lá. Pisão. Passada, uma. Pisão, passada, duas. Pisão, passada, três. Pisão, passada, quatro. Pisão, passada, cinco. Pisão, a passada, cinco. Pisão, passada, quatro. Pisão, passada, 3. Pisão, passada, 2. Pisão, passada, 1. Beleza. Aqui, galera, tá bom? Tem um pouquinho de equilíbrio, isso aqui. O que acontece? É só fazer ele ficar até o ritmo, tá? Vai devagar, super rápido, ok? Tá bom? Tudo certinho aí, né? Tudo tranquilo? Vamos beber uma água aí, galera. Um sempre que o Fernando falou, sempre com o seu ritmo. Tranquilo? Bora lá. Bom, vamos começar o quinto bloco agora, tranquilo? Tudo isso. Certo aí, como é que tá as coisas, galerinha? Bom dia pra quem tá entrando agora. Bora lá. Vamos lá, Nina. Dota máximo. Tudo certo aí, galera? Tudo ok? Vamos lá, hein? Vamos lá, saltitando. Certo? Um jab direito, um jab esquerdo e sprawl. Uma vez, saltitando. Um jab direito, um esquerdo, um sprawl. Dois. Saltitando, um braço direito e esquerdo. Três. Saltitando, braço direito, braço esquerdo. Quatro. Saltitando, braço direito, braço esquerdo. Cinco. Saltitou. 6. Direita, esquerda. Prol. 7. Saltitou. Direita, esquerda. Prol. 8. Direita, esquerda. Prol. 9. Direita, esquerda. Prol. 10. Beleza. Agora o Fernando vai fazer uma prancha alternando as mãos aos ombros. Beleza? Vamos fazer 20 vezes. 10 para cada lado. Bora lá, Fernando. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa, Fernando. Agora o Fernando vai fazer o abdômen reto, ele vai deitar, certo? Os pezinhos ao solo, flexão dele. Vai colocar a mão na coxa dele no quadril e vai deslizar ela no seu quadril. Isso. 1. Vamos fazer 20 repetições. 2.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Agora o Fernando vai sentar de frente para a câmera, por favor. E vamos fazer um movimento sentado de busto, beleza? Vamos estender o braço. Dá para saber se não foi, galera. Contrário do abdômen, sempre o movimento para frente. 1, 2, 3, 4, 5. Volta sempre para trás. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza? Mais uma vez. 3, 4, 5. 5 para trás. 1, 2, 3, 4, 5. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5. Mais uma. Contrai o abdômen. 2, 2, 3, 4, 5. Beleza, treinando. Então, galera. Beleza, vamos beber água, vamos hidratar. Tudo certo aí? Mantando, o som tá tudo tranquilo, a imagem. Fala aí. Bom dia, povo, personal estúdio, como é que tá o ritmo aí, tá certinho? Fala aí, galera. Vamos acelerar, né, dar reduzido aí, tá bom? Bora como embora. Como é que tá as coisas aí? Plantando tudo certo, imagem, som. Tudo ok? Vamos lá pro sexto bloco agora, tá bom? Fazer chute lateral agora. Tá bom, vamos levantar 20 chutes, tá bom? Para cada lado, esquerdo e lado direito, ok? Depois de dar os 20 chutes, vamos fazer o passado, viu? Aquele passado com saltinho, tranquilo? Vamos lá então, hein? Fala, bora galera. Vamos fazer 20 chutes lateral agora, do lado direito. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Toque tudo, trocou a base, bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respirou um pouquinho, beleza? Vamos fazer agora 20 passados ao fundo, ou com salto ou parado. Bora lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Posso ter não quer deitar no chão, por favor? Certo? Deitadinho. Vamos relaxar a perna. Vamos fazer o abdômen oblíquo, beleza? Fazer 30 repetições. Tira o pé do sol, por favor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Eu troco lá, por favor. Bora lá. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. Quinze. Eu, Fernando, boa. Agora vamos fazer só mais uma prancha. Tranquilo? Certo. Vamos lá? 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou a base. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Descansou. Vamos tomar uma água. Passar uma toalhinha no rosto. Bora lá, Lantana, personal estúdio. Vamos que vamos. Bora, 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 que tá acabando. Bora lá. Saltando, jegue alternado. Um, dois, polichinelo. Saltitando, quatro. E sem jegue agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um polichinelo. Oito jegue. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um polichinelo. Isso, saltitou, Fernando. Dez jegue, Fernando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um polichinelo. Vamos lá, 12 jegue. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Um polichinelo. Saltitou, Fernando. 14 jegs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Um polichinelo. Saltitou. 16. Bora, Fernando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Um polichinelo, 18, bora lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, um polichinelo, 18, 20 agora, sai dele, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, deu, respira, boa galera, show de bola, agora vamos começar. Ao contrário, ok? Tranquilinho. Não esqueça de hidratar, tá bom? Bom dia, galerinha. Com a Lantana. Bom dia, meu povo do pessoal do estúdio. Tudo tranquilo aí? Tudo certo? Como é que tá o ritmo aí? Tá ótimo. Vamos detonar isso aí. Eu quero que cada um tenha o seu máximo, tá bom? Cada um tem um ritmo. Quero que vocês lá. Quero pesado. Beleza? Agora vamos inverter. Vamos começar de 20. Com o jab cada braço. Só que agora nós vamos mudar o polichinelo com o explode, ok? Tudo certinho aí? Então vamos lá, saltitando, beleza? 10 jab. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um explode. Boa, Fernando. 9 jab. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deu. Um explode, Fernando. Vamos lá, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, um sol. Beleza. 7, Fernando, passou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sol. Só de todo, Fernando. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Fernando, sol. 5 agora, Fernando, só de todo. 1, 2, 3, 4, 5, beleza, sol. Só de todo. 4 jabs. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 1, 2, 3, vou, Fernando, sol, acertou, 2 jabs, 1 sol, beleza, Fernando, mais um jab, 1 sol, beleza, boa, galera, bora, oitavo bloco já, falta só mais um, ok? Vamos aí, tranquilo aí, galera, tranquilo, a última, hein? Tudo certo.
Agora vai ser forte, tá bom? Vai ser mamãozinho. Vou fazer 20 agachamentos, saltinho. Esse agachamento aqui, ó. Saltou, vai ser cachorro. Ok? De lado. Salta e volta. Vamos tentar lá. No abdômen. Bicicleta, ok? Beleza? Tudo tranquilo. Depois eu vou fazer a prancha. Lateral. Lateral. Que é a prancha aqui pra hora. Beleza, então vamos lá. Vamos lá, galera. 20 agachamentos então, com salto. Quem não quiser fazer com salto, tiver alguma delimitação aí, limitação, pode fazer sem salto, beleza? Vamos lá, Fernando. 20 agachamentos com salto, jogando a carga tudo nos calcanhares. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora o Fernando vai deitar, por favor, Fernando. Barriguinha para cima, contrai o abdômen, perna estendida, cruza as mãos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa, Fernando. Agora vamos fazer 20 segundinhos na prancha lateral alternada. Vamos fazer para um lado primeiro, contar até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isso, só mais um.